Nossos inimigos estão em maioria. Nós precisamos das suas habilidades. Nós temos um alvo para você nessa área. Permaneça vigilante. Chegou a hora da batalha, irmãs! Quebre-se contra meu escudo! Ataque forte, ataque rápido. Sua ajuda hoje, campeão. As guardiãs têm um débito com você. Sei. Eles não podem se juntar ao grupo. Proteja o templo!